Então, pessoal, mais um projeto com o Franzininho. Dessa vez é um projeto para quem fala que só falta ele falar. Então, o que nós vamos usar aqui é um módulo de tocar MP3, o DFP Mini. Esse módulo tem diversas coisas interessantes. Ele vai tocar MP3 aqui de um cartãozinho micro SD. Ele permite ligar direto um alto-falante, simplifica aqui um pouco a montagem. Quem quiser pode botar aí um amplificador externo, inclusive com saída estéreo. E o que interessa para esse projeto é que a gente pode controlar ele através de uma conexão serial assíncrona. No caso do Franzininho, tem um pequeno problema aí, que é o fato de que o AT-Tiny 85 não tem uma UART. Então a comunicação aí é feita na raça, né? O bit banging. A gente vai aí ter que ficar mexendo na linha ali na mão para gerar os bits, tá? Mas de qualquer forma, isso não é um problema muito grande. Eu estou somente transmitindo do Franzininho para o módulo. Eu não estou pegando as respostas. O que eu estou usando é um outro sinal, que é esse sinal que está aqui. Que é um sinal que diz se ele está ocupado ou não, se ele está tocando música ou não. Para selecionar o que ele vai tocar, eu tenho aqui 6 botões, que é uma outra coisa interessante, né? Ligar vários botões num Franzininho que não tem assim tantos pinos aí para conexão. O que é feito é conectar um pino analógico. Eu tenho aqui uma série de resistores, de forma que cada botão que eu apertar vai gerar uma tensão diferente aqui na saída. E eu vou usar o ADC para medir essa tensão e com isso decidir qual é a tecla que está apertada. Então o resultado é algo parecido com aqueles livros para criança, né, onde tem a historinha e do lado tem os botões onde o cara aperta e vai fazendo os barulhos, né? Então deixa eu ligar. Vamos lá. Deixa eu deixar aqui bonitinho. Então tá, inicializar tudo. E aí eu tenho aqui os botões. Então vamos lá, vou apertar o primeiro botão. Tá aí um latido. O segundo botão. Uma chuva. O próximo é um elefante. Um avião. A buzina. Por último, os aplausos. Circuito, software, comentários, detalhes e tudo mais, está lá no blog. O link está aí embaixo, né? Entrem lá, dêem uma olhada, que tem todos os detalhes que vocês vão querer. É isso.